Um é podre. Galera, eu tô fazendo ovo aqui, ó, galera. Olha o ovo. Tem 2 ovos, mas um é podre. Eu acho que é. Tá, me bota na câmera, me bota na câmera, me bota na câmera. Bota eu na câmera, André. Bota eu na câmera. Vamos assar um ovo. Daí eu não vou provar porque eu já não gosto de ovo, né? Eu vou provar. Ah, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, galera. Olha isso. Tá aparecendo? Peraí. Mas, galera, eu vou deixando os vídeos aqui porque senão... Não. Porque eu tô com medo de botar muito perto e explodir o tablet, mas eu vou continuar. São 2 ovos. Um é podre. Um azedo. A gente só vai comer o bom, né? É, que é aquele branquinho. Ai, galera, não dá. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Tchau, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Deixa o like, o favorito, compartilha o vídeo, se inscreva no canal e...